Olá, meus amigos, meus colegas. Vamos tentar fazer um vídeo pra vocês aí, fazer comentário, né? Segura a onda. Calma. Ai, ai. Esse franguinho bonito aqui, ó. Ai. Franguinho bonito aqui. Ai. Aí tá o bichinho. Vou botar o bichinho lá. Né? Ah, vai caminhar um pouquinho aí. Fica bem aí. Oh, rapaz, vai dando dor de cabeça. Bicha da. É, daqui a pouco eu pego ele. Né? Olá, pessoal. Tô aqui novamente fazendo esse vídeo aqui. Simplesinho demais. Ó, eu quero mandar um grande abraço para aqueles amigos. Opa! Para aqueles amigos invisíveis. Você sabe aquele amigo invisível que você. Aí, ó. A mão de visgo. Peraí, volto já. Que é a irmã da feiticeira. Olha. Franga linda. Né? A irmã daquela lá. Da feiticeira lá. Aí. Tá bonita? Aí, ó. Aí. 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 Vou botar essa bichinha lá. Pera aí. Vamos pro foco! Eita! Vamos pro foco do vídeo! Como eu tava falando, eu quero mandar um grande abraço para aqueles amigos invisíveis. Tiro meu chapéu pros amigos invisíveis. Sabe aquele amigo invisível que conhece você, sabe como é a sua fisionomia, troca ideia com você e tudo, mas você fala com o cara. Mas você não sabe quem é o cara. Amigo invisível, não tem foto no perfil. Você passa o tempo todo trocando ideia com ele, papi, papai, só ouve a voz. A voz. Ó. Oh. Alô, alô. Só a voz. Rapaz. O que que tá acontecendo? Acho que amigo, amigo tem que conhecer o outro de verdade, né? Se é pra ficar assim como invisível esse tempo todo, não tem graça. Entendeu? Você me conhece, eu não lhe conheço. Não acho bom isso não. Agora pulando esse assunto, quero mandar um abraço lá pro meu amigo Grilo Dias, lá de São Paulo, TP Terremoto. Meu amigo antigo Rabo de Galo, que sumiu do mapa. Para todos vocês, né? Todos vocês. E quero dizer o seguinte, que você que está assistindo esse vídeo, me diga, quanto é que está custando o milho, o saco de 50 quilos de milho aí na sua região? Porque aqui, eu fui ontem lá embaixo e o cara me disse que um saco de 50 quilos de milho, o valor vai ser R$ 90. R$ 90, olha. Quero ver até onde vai chegar esse negócio, porque eu acho que já chegou ao maior dos extremos o preço do milho. Se um preço de milho passar de R$ 100 do saco, nós estamos lascados. E o milho nesse preço, imagina outro tipo de ração, né? Outras coisas, né? E aí como é que vai ficar os criatórios? Como é que vai ficar os criatórios, né? É lasca, meu irmão, é lasca. Né, né, feiticeira? Entendeu? Aí, ó, feiticeira aí, ó. Que é caboquinho. Entendeu? O negócio tá sério, irmão. Quero mandar também um abraço pro pessoal que cria galo. Um cara lá que tem um canal lá em Alagoas. É. Criatório AL de Alagoas. Gente boa, cara. Parece que é AL o nome do criatório. AL
né, de Alagoas, Criatório AL, né? Os pintinhos estão brigando ali, ó. É. Tão danado brigando. Não é o bichinho pra dar treta. Pois é, meus amigos. Um grande abraço. Um grande abraço pra vocês. Não falei demais, né? Tô querendo fazer umas coisas aqui, mas tô pensativo em outras. E a gente vai chegar lá. Valeu, pessoal. Beleza. Tem um amigo nosso aí que eu esqueci o nome dele, rapaz. Parece que é Rony, Rony Soares. Um abraço, meu velho. É nóis, viu? Vamos cuidar da galeria. Beleza? Tchau, tchau.